boa tarde, gente da Paraíba, gente boa. Hoje eu e Dona Carmen estamos completando 38 anos de casado. Hoje, 38 anos atrás, essa hora nós estávamos tudo agitados. É mesmo. Entre casado, noivado e namoro, 40 anos. Graças a Deus. É muitos anos, né? É muitos anos, né? Graças a Deus e que Deus nos proteja. Que Deus nos proteja e continue desse mesmo jeito. E estamos muito bem aqui na Paraíba. Muito bem mesmo, graças a Deus. Fui. Tchau. Tchau.